Olá, boa tarde para você que assiste o programa Ajuda Emocional na Up TV. É muito bom você estar aqui comigo. E este programa, ele tem o intuito de trazer informações e orientações que apontam caminhos para que você possa resolver o seu problema. Eu sou Olga Tessari, psicóloga, há mais de 31 anos atuando na área e estou aqui para apresentar hoje o um programa que vai falar sobre os transtornos do consumidor. É, o consumidor sofre e sofre muito, muito mais até do que você imagina. E para conversar conosco sobre este tema, está aqui o Dr. Anderson Cruz, advogado, que vai nos esclarecer uma série de dúvidas importantes sobre o assunto. Você tem alguma dúvida? Você tem algum problema com conta de telefone, luz, enfim, você Está passando por algum estresse, por algum tipo de sofrimento em relação aos direitos do consumidor? Manda aqui a sua mensagem. Olha, o computador já está ligado, é só você mandar a mensagem que nós responderemos ao vivo. Está no ar o programa Ajuda Emocional e vamos começar o programa apresentando o doutor Anderson. Muito obrigada pela sua presença aqui, é sempre bom trazê-lo para trazer mais informações para as pessoas. Obrigada. Tudo bom, Olga? Obrigado a todos que estão nos acompanhando pela AppTV. Eu já estou começando a ficar bem acostumado aqui com o espaço, todas as vezes que você nos convida. Faço questão de vir aqui para tirar algumas dúvidas. É, e você pode perceber que existe sempre essa ligação o direito das pessoas e como até a própria psicologia Sim. pode ajudar bastante, né? Exatamente. E é sempre bom convidá-lo para o programa. Inclusive, tem muita gente que entra em contato comigo depois do programa para saber mais informações, para perguntar, até quando o doutor voltar ah, no é? programa. <laughs> tá é? Ótimo. O pessoal está gostando tá da gostando? sua participação. É ah, muito é bom. Mas, enfim, para a gente começar a falar sobre o assunto, doutor Anderson, é, o que mais incomoda o consumidor diante das leis, porque, assim, eu, eu percebo que nós temos uma lei muito boa para o consumidor, mas, na prática, essa lei não é, muitas vezes, cumprida. Então, assim, o que mais incomoda o consumidor não ter, o, não ver o cumprimento dessa lei, o sofrimento que ele tem, a empresa que não, não dá o retorno, o que, que incomoda mais? O que mais incomoda é que o consumidor ele pode ir para qualquer lugar e vai, e vai ser mal atendido. Ah, então, é o atendimento. É o atendimento. Seja o atendimento das próprias empresas, Sim. o atendimento do comércio e até mesmo o atendimento do poder judiciário. Tá. Porque o consumidor ele não, busca, não busca o poder judiciário pela seguinte forma: vai demorar muito, eu acho que não vai ter resultado pelo mau atendimento. Ah, então, então existe uma crença de exatamente. que porque a justiça é demorada, porque nem sempre os nossos direitos são, são resolv é, digamos, é, nós conseguimos resolver a nossa questão, então as pessoas preferem não buscar a justiça, é isso? Isso, achando que não vai dar em nada, que é só perda de tempo, Entendi. que advogado custa muito caro. Uhum. Então, isso é uma série de crenças sociais, vamos dizer assim, que atrapalham essa relação do consumidor com as empresas e com acesso à justiça. E essa é uma crença real ou imaginária, doutor? <laughs> depende da, de como pode funcionar. Podemos, depende da situação. Depende muito da forma é, que essa reclamação vai ser feita, porque as pessoas procuram uma série de órgãos, né, E às vezes alguns são criados para confundir as pessoas, né? Para que a, o cidadão ele não tenha nenhuma solução. Então, por exemplo, nós temos uma série de órgãos reguladores, administrativos, que tratam de reclamações dos órgãos de defesa do consumidor, ouvidorias, que não são muito bem claros quais são os devidos papéis. E essa falha é que acaba demorando também quer dizer a pessoa que é leiga no assunto ela não sabe exatamente quem procurar a verdade é essa exatamente é, e, e os próprios órgãos não deixam isso muito claro para o consumidor quem você deve buscar aonde como exatamente e por que essa falha doutor eu posso considerar que exista um pouco da má fé das empresas também porque claro quando o produto ele é mal é, distribuído o produto ele é mal feito ou o serviço ele é mal prestado, a empresa vai acabar fazendo duas vezes. Uhum. E isso gera uma série de custos para as empresas. Sim. Então, de forma a não assumir estes custos, começa a se criar uma dificuldade na solução do problema. Para você ter uma ideia, Olga, algumas empresas grandes elas já trabalham dentro do orçamento da possibilidade do produto ou eventualmente dar algum defeito Contando também com a possibilidade da pessoa ingressar no Poder Judiciário e pleitear uma indenização. E quem paga tudo isso? Nós mesmos que os, os produtos, produtos ficam mais caros. Exatamente. Né? Quer dizer, eles já estão contando com isso, que as pessoas vão entrar na justiça é. ou vão, digamos, buscar os seus direitos, e aí, por conta disso, nós acabamos pagando mais caro pelo produto. Exatamente. Então é essa situação. Então, podemos dizer que, o, que os telefones, né, a conta de telefone poderia ser muito mais barata, eventualmente a conta de água poderia ser mais barata. A conta de luz, além dos gastos da manutenção de estrutura, mas essa situação eles também já prevê no orçamento dessas empresas, que, claro, eventualmente vai ser repassado ao consumidor. no fim, sempre quem paga a conta é o consumidor. Sem dúvida. E é por isso que o nosso país ele tem dificuldade de competitividade dos produtos. Por isso que nós temos os produtos muito caros. Além de uma carga tributária excessiva, além de ter uma série de órgãos administrativos, fiscalizadores das atividades econômicas. Quer dizer, tudo isso vai gerando um custo que só o consumidor é que paga a conta. Pois é, e a, in a própria indú indústria não poderia, é, digamos, investir mais em qualidade justamente para apresentar menos defeito? Eu acredito que essa seria a solução, mas além da própria qualidade. As empresas elas devem trabalhar com transparência daquilo que elas fazem. Então, por exemplo, informar se o produto ele oferece riscos à saúde. Mas né? não é obrigatório? Não, veja não? você. A partir de hoje tem uma decisão legal que nos rótulos de, de alimentos deve ter agora se o produto é alérgico ou não. Ele provoca alergia? Exatamente. Veja você, o Código do Consumidor tem mais de 25 anos de vigência. Ele foi criado em 1990. Só em 2016 é que o rótulo dos produtos alimentícios informam se ele é alérgico o produto ou não. Olha Meu o retrocesso. Deus. Pois é, isso já deveria estar acontecendo há muito, há muito tempo. tempo. Até porque a pessoa que passa por um processo alérgico por conta desse produto vai entrar na justiça ou vai buscar os seus direitos, enfim, de alguma forma vai querer um ressarcimento disso, né? Claro, comprovado, né? Porque vai se fazer um exame médico, vai ver que houve a alteração sanguínea, alteração na pele, né? Então não existe nenhum mecanismo ainda seguro em defesa do consumidor. Então tem sido muito devagar esses avanços. E nós sabemos o quando nós vamos procurar as empresas para solucionar os problemas, o quanto é difícil de sermos ouvidos e principalmente atendidos. Pelas empresas? Pelas empresas. Mas por que, que as empresas agem dessa maneira? Porque elas consideram que não querem colocar o nome delas é, em exposição. Elas consideram que pode se perder clientes. Elas não têm nenhum plano de prevenção Entendi. disso. Por quê? Elas querem ter a teoria da maximização do lucro. O lucro para a empresa é fundamental. É por isso Sim, que ela existe. Isso, ela sobrevive disso, né? Mas o problema é a teoria da maximização, ou seja, eu busco lucro a qualquer custo com menos ferramentas, menos, é, menos estrutura para fazer com que a empresa funcione, mas eu não estou preocupado com a qualidade, né? Então por isso que isso ele tem que ser trabalhado com a cultura da qualidade envolve investimento em tecnologia, investimento Sim. em padronização, né? Então, essa é a lógica que tem que fazer. As empresas são muitas vezes culpadas. Quer fazer um teste? Quero. Ligue para uma operadora de telefonia e diga que queira cancelar a sua conta ou vai fazer a portabilidade para uma outra empresa. Nossa, é uma dor de cabeça infinda. Já aconteceu isso comigo, inclusive. É, o fato, aí, um momentinho, aí vem musiquinha, aí passa para não sei quem, passa para não sei quem lá, aí te oferece uma série de outros produtos e blá, blá, blá. blá quer dizer, eu só quero cancelar. Exatamente. É, e eles fazem de tudo para que eu não cancele, mesmo a minha revelia. E me trazem uma série de vantagens. Né? É isso que acontece, não é? Então, porque eles consideram que essa é a forma que eles têm de segurar o, o, o consumidor. Vamos dar um exemplo. É, já que o nosso programa ali é aberto e é democrático, a gente pode falar em nomes aqui de empresas ou não? Pode falar? Da minha parte, sem problema nenhum. Então, tudo bem. A, a OI, na semana passada, ela entrou com um processo de recuperação judicial. Ou seja, ela pediu ao Poder Judiciário uma autorização de suspender o pagamento de dívidas e renegociar suas dívidas aos credores. Em poucas palavras, a recuperação judicial é isso. Mas se vocês pegarem, enquanto consumo. A OI é uma das piores empresas que se tem em relação ao atendimento ao consumidor. E o que, que significa? Que muitos consumidores estão migrando dessa empresa para ir para outras. É claro que ela não vai ter uma capacidade muito boa de atendimento, muito boa de prestar o serviço. Compromete. Essa é a grande vantagem de um sistema é, de concorrência. Quando o produto ele, não atinge a minha satisfação, eu busco uma empresa que me supra essa satisfação. E essa empresa que está perdendo os clientes ela que se vire dentro da sociedade para ela entender qual que é o papel dela e a forma dela buscar novos, consumidores e manter a sua atividade. É, essa seria a lei da oferta e da procura. Exato, é um dos fundamentos. Mas uma outra coisa que eu percebo é que assim existe um cartel, né? Pegando o exemplo da telefonia, né? embora existam é, é, esse problema com essa empresa, mas existe um cartel. Se você for comparar o valor dos planos, o que eles oferecem é muito similar, né? Quer dizer, por que que todas as empresas de telefonia têm mais ou menos o mesmo valor? É, na, de, de serviço, né? elas não podem fazer alterações, elas e sempre elas nivelam pelo nível maior. Sim. Né? As ofertas que elas colocam sempre são assim o máximo, tanto que se você, digamos, tenta negociar, eles têm até uma margem daquele valor máximo para negociar com você para te manter cliente. Né? Então, por que que ela não pode oferecer já esse valor mínimo ao invés do máximo? Existe aí nesse caso uma falha das agências reguladoras, que no caso é a Anatel. Né? A Anatel ela deveria fazer esse papel de investigar preço, qualidade, prestação do serviço. Eu acredito que essa é a falha da agência reguladora, ela está lá para regular a atividade então não está cumprindo exato o que eu né? percebo assim ela só faz cumprir quando alguém reclama para ela exatamente né? se você reclama para ela tanto que é, já aconteceu comigo de fazer várias reclamações ela me dá um prazo de cinco dias úteis Sim. antes desse prazo o problema se resolve agora se eu ficar conversando diretamente com a operadora eu vou digamos esse problema vai se estender às vezes por um mês dois meses ou até eu desistir. É, e não se, não se resolve o problema, mas ligando para a Natel é rapidinho. Então, para que serve uma empresa, né, um, um, um órgão regulador, se ele só funciona quando você reclama? Quer dizer, a todo momento tem que ficar apagando o incêndio e o Exato. problema não resolve. Exato. Então, veja, Olga, o problema ele é muito mais cultural das empresas do nosso país. Se você for bem observar. A, a, o sistema de proteção do consumidor surgiu nos Estados Unidos no final da década de 60. 60. 60. Meu Deus! E, e foi assim um trabalho muito difícil. Agora imagine o poder econômico dos Estados Unidos em relação ao consumidor. Sim. Tá? Então, por isso que se tem muitas questões da, das indenizações nos Estados Unidos, que são indenizações pesadas. Tá? então a justiça ela facilita que o consumidor é, ingresse na justiça o, o modelo brasileiro ele é muito semelhante né, ao modelo americano em alguns aspectos conceituais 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 né? mas o que acontece tem muitas empresas que elas não querem se instalar no Brasil justamente porque tem o código de defesa do consumidor muito rígido e a todo momento eles querem mudar isso de forma que beneficie as empresas, principalmente. Para benefício das empresas. Para o benefício das empresas. E não do consumidor. Não. Ué, mas é, dentro desse quadro que, que o doutor está colocando, né, a, me parece que o código do consumidor defende mais a empresa até do que o próprio consumidor, que a prática. Né? A prática. A prática, não é a o prática. código. Mas a prática mostra que sempre a empresa é a beneficiada, não o consumidor. E aí tem uma crítica, por exemplo, tem duas coisas fundamentais do Código de Defesa do Consumidor, que é a inversão do ônus da prova, ou seja, o consumidor é a parte mais fraca dessa relação. Às vezes ele não consegue provar tudo porque ele não sabe como que o produto é concebido, como que o serviço é prestado, só chega o resultado para ele. Sim. Né? Então, se solicita essa inversão do ônus da prova na justiça, a justiça não dá. Não? Não. Ué, e como faz? Geralmente as empresas ganham as ações. Porque dá mais trabalho para os juízes avaliar tudo isso. Ou, de repente, por parte do consumidor, é, solicitar uma perícia, solicitar uma avaliação técnica. Entendi. Então dá muito mais trabalho. Então eles querem eliminar essas questões os valores são muito baixos, então não geram impacto. Então, algumas situações também são por causa das empresas e por causa do poder judiciário. O código do consumidor ele não é ruim. Ele protege o consumidor por causa da inversão do ônus da prova, da, da possibilidade de que ele é a parte hipossuficiente, quer dizer, em relação a um grande conglomerado, o consumidor, ele não tem como enfrentar. Sim. Né? Mas são situações muito difíceis, que o consumidor, a todo tempo, tem que provar que ele foi lesado. E as empresas, o que acontece, tem uma série de advogados, uma estrutura montada para isso, que é cara, que ao invés de prevenir a situação, prefere ficar custeando isso. É? Então, veja que há alguma coisa nessa cultura da relação de consumo ela está totalmente desestruturada vamos com dizer certeza, assim com certeza extremamente desestruturada né e quem acaba sofrendo com tudo isso é o consumidor exatamente né? como você disse que é o elo mais fraco dessa cadeia toda exatamente né? pois é mas você tem alguma dúvida sobre o assunto você já passou algum estresse você já passou algum problema em relação ao atendimento de alguma empresa, a um produto que deu defeito, a troca de algum produto numa loja, numa compra da internet? Né? A gente vai falar agora um pouquinho sobre as questões da internet, mas você tem alguma dúvida? Por favor, participe! Né? Inclusive, se você teve problemas emocionais decorrentes desse problema de, de um defeito em algum aparelho, em algum produto que você comprou e não conseguiu trocar ou teve muita dificuldade para isso, você que está assistindo, você que é consumidor, fale com a gente. Ó, o computador está aqui, estou aguardando a sua mensagem, nós estamos ao vivo aqui e o Dr. Anderson está pronto para responder a sua dúvida. Mas, voltando aqui, Dr. Anderson, Uh, Cruz, por favor, você poderia nos dizer com relação às compras na internet. Você percebe que se, digamos, hoje o consumidor ele está mais atento para fazer compras na internet ou ele continua, digamos, clicando em qualquer site, comprando em qualquer lugar, e de repente tendo uma enorme dor de cabeça? Ah, isso continua, por isso que eles ficam aumentando é, com Black Friday, com uma série de programas desse sentido, uhum. incentivando o consumo. E não tem nenhum mecanismo ainda efetivo é, de acompanhar se essas informações são verdadeiras ou não. Não tem? Não tem efetivo, não. Por exemplo, eu vejo lá um, um site na internet. Como é que eu vou saber se ele é da empresa mesmo ou se é um site falso? Num primeiro momento, você não vai conseguir. Então, a gente recomenda. E procurem comprar em lojas conhecidas. Uhum. Depois investiguem o histórico no site do PROCON. Sim. O PROCON ele tem um relatório disso. Tá bom, é difícil entrar no PROCON, no Reclame Aqui. Reclame aqui tem, né? É? As reclamações dos, dos consumidores. Exatamente. Então procurem, não caem em qualquer tentação. A compra de internet ela é legalmente. Diferente da compra de loja. Qual é a diferença? Porque a compra de internet, como consumidor, ele não tem como testar o produto, ele tem o, o período do arrependimento. De uhum. sete dias. Até porque ele não, não tem né, o contato físico com o objeto que ele compra, Exatamente. né? Exatamente. Ele não pode avaliar, analisar, ver se é bom, se é ruim, se, se digamos, a textura do produto é Isso. o que corresponde. Não existem lojas que vendem sapatos por internet? Sim. Eventualmente, a pessoa calça 38, mas ela compra o 38, o pé ficou pequeno, o sapato ficou, ficou muito pequeno, apertado Como que ela faz? Né? Então, por isso que existe esse direito de arrependimento de devolver o produto e ter o estorno no cartão de crédito ou uhum. se pagou com boleto ter esse dinheiro devolvido. Tá. Na loja é uma situação diferente. Na loja a reclamação ela tem que ser praticamente imediata. Sim, até porque eu estou vendo o produto, eu avalio o produto. Exatamente. Né? Mas mesmo assim eu posso me arrepender levando o produto para casa ou não? O que acontece é que essa parte do código ela não é muito clara, não, não tem nenhum né? dispositivo. As compras, por exemplo, de final de ano, em que as pessoas vão no Natal, gastam como se não houvesse amanhã. Não Sim, é bem assim? É, é, verdade. Aí tem a famosa troca dos dias 26 e 27. Sim. Aquilo que fala assim, venham aqui, compre e depois, depois troquem, é uma cordialidade do mercado. A cordialidade? cordialidade. Legalmente não existe esse mecanismo de troca. Olha, então se uma loja de céu não vou trocar, ela está dentro do direito dela. Ela, ela pode dizer o seguinte: com o valor que se gastou, você pode comprar pô, outro, pegar outro produto. Pode pegar outro produto. Entendi. Ou deixa como um crédito para uma futura compra. Exatamente. Tá? O que estou falando como regra de mercado, a troca oficialmente ela não existe. Sim. Tá? Ou de repente, comprovado, se for um produto que ele seja único, aí sim o, o comércio devolve. Então, por exemplo, isso aconteceu comigo. Fui comprar um retrovisor. Eu sofri uma batida no retrovisor do lado direito no do carro. meu carro. Que é muito mais difícil de encontrar. Fui numa loja especializada em produtos. Eu comprei. E não encaixou. Se eu ficasse com aquele modelo, ele não teria serventia alguma. Fui lá, fizeram o estorno do dinheiro, porque eles sabiam que aquele modelo era único para aquele veículo. Uhum. Tá? Então, por bom senso, eles trocaram. Aí eu pergunto: o atendimento foi excelente? É, não me colocaram nenhuma saia justa, não me fizeram um monte de interrogatório. Eles disseram que bastava levar a nota fiscal e um documento de identidade. Todo esse procedimento, que a loja estava cheia, foi resolvido em 20 minutos. Olha que rápido. Pergunto, se houver a necessidade de compra de peça, eu vou aonde? Lá mesmo. Lá mesmo. Então veja como que o bom atendimento, ele resolve situações que não precisa ir no poder judiciário e nem abrir uma reclamação ao saque, por exemplo. Né? Então, as pessoas deveriam entender o prestador de serviço, o comerciante ou o industrial é, invistam na boa prestação do atendimento. O atendimento ali é fundamental, fundamental, né? Porque se você é bem atendido, se você encontra aquilo que você busca, ou se eles resolvem o seu problema, você se torna, você cria fidelidade cria com aquela fidelidade. empresa. Né? E você, e até tem um ditado que diz, né, quando a empresa é ruim, nós falamos para 30 pessoas. Quando é. a empresa é boa, nós falamos para 3. Né? Exatamente. Dizer, então, uma forma de você é, melhorar o seu, a, a sua imagem diante dos consumidores, né, essa pessoa que sai bem... Satisfeita da empresa, né, resolvendo o problema dela, ela vai sair falando para outras pessoas e nós sabemos que o boca a boca é muito importante. Né, porque se eu pedir uma indicação de uma loja para você, você é uma pessoa em quem eu confio, Sim. eu vou com certeza na loja que você me indicar. Exatamente. Né, de olhos fechados. Exato. Por causa desse atendimento. Porém, existe uma máxima em relação ao atendimento: não faça tudo o que o cliente quer, porque o seu negócio não vai para frente. Sim. Porém, se você não fizer nada do que o cliente deseja, você também não vai ter prosperidade no seu negócio. Seu negócio também não vai para frente. Né? Exatamente. Entendi. E, então procura entender o que o cliente quer e veja se tem condições de atender. Uhum. Coloque um sistema que permita uma comunicação imediata, que permita que haja uma reparação caso o produto quebre. Uhum. Agora, existem situações, ainda está falando de um consumo imediato, de um computador, de um microfone, de um veículo. E no plano de saúde, como é que se faz? Pois é, como é que se faz no plano de saúde? Plano de saúde é, é vamos dizer assim, a pedrinha do sapato. Para todo mundo, seja para o advogado, seja para o poder judiciário, seja para as empresas. E para qualquer tipo de plano também, exato, né? Desde porque, os mais baratos aos mais caros, né? Exato, porque a vida, ela não é um produto. Como que eu mensuro isso? É. É, é, parece uma pergunta filosófica, mas ela tem um sentido concreto. Não é isso? Sim. Não percam tempo. Se você foi mal atendido pelo plano de saúde ou pelo hospital, façam a reclamação, notifiquem e comuniquem a ANS, que é a Agência Nacional de Saúde, para tomar as providências. Se não houver a possibilidade, procurem um advogado imediatamente, tome as providências, porque Vida não pode esperar quando alguém está num pronto-socorro, por exemplo. É verdade. Às vezes, em uma questão de minutos, você passa da vida para a morte, inclusive. Isso. Né? isso. E não tem como resgatar. Exato, porque a gente está falando aqui do produto. Agora a vida é uma outra situação. Então, o que é preciso inicialmente? Eu sei que muitas vezes não é fácil, porque é uma situação de emergência, uma é, envolve. É, fatores emocionais, mas caso não tenha sido atendido contento, procurem os órgãos vinculados à saúde, à administração do hospital, notifique, vá à delegacia, comunique o delegado de polícia, registre na INS e procure um advogado, porque dependendo do caso, só com liminar. Na justiça que Mas se Mas O doutor está falando isso em relação a, a coisas que o plano cobre ou que o plano não cobre? Porque às vezes o plano foi contratado por uma coisa, quando chega no hospital é outra. Ah, então, por exemplo, no meu contrato diz que eu tenho direito, sei lá, a, a, ao internamento, ou à internação, desculpe, a, a, a um certo tipo de tratamento, e quando eu chego no hospital, o hospital diz que o meu convênio não cobre é isso? Exatamente. Então, o, Aquilo está escrito no papel, mas na prática aquilo não acontece. Exatamente. E os planos têm aquelas letrinhas, ó, você está no 420A, 420B, o seu plano migrou. Você foi devidamente comunicado. Eles vêm com essa conversa. Eles jogam a responsabilidade total em cima do consumidor. Agora, raciocina. Hum. Você acha que o cidadão, com um parente ou ele próprio internado, ele vai lembrar disso? Ele vai ter alguma condição emocional? De forma de fazer alguma. Isso? De forma alguma. E por que quando. Quando mensalmente se paga o plano informa qual que é o plano informa quais são os direitos dá essa informação contínua uhum. porque a informação ela tem um processo também de educação sim fica muito mais fácil para o cidadão cobrar o direito dele e, e também a empresa saber qual que é a responsabilidade dela né? também a gente fala da empresa a empresa ela tem que compreender qual é também o limite da responsabilidade, que também ela não pode assumir qualquer coisa. Sim. Né? Mas os planos alteram hospitais, alteram a rede conveniada, é alteram verdade. isso eles alteram o tempo todo. Você faz consulta com o doutor X, né? No, no, daqui dois, três meses, você vai procurar esse doutor X para fazer o retorno, Sim. às vezes até do tratamento que ele te propôs, e esse doutor já não atende mais o seu convênio. E, exatamente, são essas coisas. Eu acho muito improvável que alguém que tenha plano de saúde nunca tenha passado por, um, por uma situação dessa. Uhum. É muito improvável se houve um, um percentual muito baixo porque eu acredito que a maioria das pessoas já devem ter passado por isso seja para um simples exame ou seja para uma internação. sim Inclusive eu tenho aqui a participação da Júlia, a Júlia está falando lá do Acre. Oh, seja bem-vinda, Júlia. Muito bom você estar aqui conversando com a gente. E ela está perguntando exatamente eh, sobre a questão dos planos de saúde. Ela disse aqui: o meu plano de saúde foi vendido para uma outra empresa. É, eles afirmam que tudo vai continuar igual. E aí? Deveria ser. Deveria, Deveria ser, ser. Mas ser. como é que ela, ela pode ter a garantia. Obrigada, viu, Júlia, pela sua participação. Como é que ela pode ter a garantia de que tudo aquilo que ela contratou no plano anterior, ela terá nesse novo plano, porque a, a empresa, pelo que ela colocou ali, a empresa foi vendida para uma outra empresa de planos de saúde. O, o que acontece? A empresa que comprou, ela tem que também saber se ela tem condições de prestar o mesmo serviço uhum. que a outra empresa presta. Tá. Ela tem que saber qual que é o limite dela também. Uhum. Para depois não, não oferecer um produto que ela não pode entregar. Sim. Tá? Mas, em via de regra, isso daí já é previamente pactuado e acompanhado pela Agência Nacional de Saúde. Quer dizer, o contrato que ela tem teve com a empresa anterior, anterior. É, ele é válido com essa nova empresa? Desde que a empresa ela tenha condições técnicas de cumprir esse tipo de serviço. Tá, mas como é que ela vai saber? Mas aí ela vai ser chamada para renovar o contrato. Ah, existe tá. uma renovação. Segurada ela já está. Mas existe uma renovação para explicar quais são as novas cláusulas do contrato. E o contrato de saúde, para, para você que nos acompanha, ele é um contrato que ele é discutido no Poder uhum. Judiciário, porque a empresa ela vem com um calhamaço de papel né, e não dá opção ao usuário, de negociar o que, que ele quer, o que, que ele não quer. Não é bem assim? Sim. Pega aquele monte de é, papel... Você tem direito a isso, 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 não tem direito àquilo, aquilo, aquilo. Ponto. Por isso que é um modelo de um contrato de adesão, né que ele é discutido no Poder Judiciário, porque aí, mais uma vez, o cidadão é a parte mais fraca da relação de consumo, ele tem esse instrumento da rediscussão destas cláusulas. Se elas forem prejudiciais ao cidadão, são cláusulas nulas. Mas fala assim, mas está falando para entrar em qualquer processo via Poder Judiciário? Não. Procurem administrativamente, que é a forma mais rápida. Pro... O que é procurar administrativamente? Procurar entrar em contato com a própria operadora do plano de saúde ou com a INS. O judiciário ele tem que ser a última alternativa. Tá. Porque o, o juiz de posse desses documentos vai perceber que as empresas estão agindo de má fé. Né? E, e isso só é comprovado através de como? De documentos de informações que o cidadão está levando para o Poder Judiciário. Ou seja, quando você vai para o Poder Judiciário, você já tentou todas as outras vias isso. e nada deu certo. Exatamente. Então, eu, eu já tentei falar com a operadora, já tentei resolver, eles me enrolaram, não fizeram o que eu queria. Enfim, é, eu não conseguia contento. Então, aí eu busco o Judiciário com Exatamente. toda essa documentação, comprovando que eu já fiz tudo isso, Sim. de forma que o juiz possa ver que é, A má-fé da empresa em relação a mim. Exatamente, Seria isso Exatamente. É claro, que se alguém estiver morrendo precisando de um transplante, não dá tempo de esperar isso. O entra com uma liminar, com um advogado e, e, e se pleiteia o, o, o pedido do atendimento. É claro, vai ser juntado os documentos depois. Né? Mas não percam tempo achando que não vai dar certo, porque vida perdida não tem volta. É verdade. Né? Então, isso que nós temos que deixar claro para quem acompanha o seu programa uhum. é saber que ela tem mais direitos do que ela imagina, mas são exercidos muito menos do que ela sabe. É, então, nesse sentido, é importante que a pessoa é, aprenda mais, leia mais, procure saber mais, é, para que ela, digamos, se sinta com mais poder. Sim. Em relação à empresa. Né? Para na hora da necessidade que ela precise fazer uma reclamação ou buscar o direito dela em relação a qualquer uma dessas coisas que nós estamos falando, que ela possa realmente conseguir aquilo que ela quer. Né? É, eu estou vendo aqui, tem mais uma pergunta. Tem um, um. Deixa eu ver o nome. O nome dela é Mariana. Ela está falando do Rio de Janeiro. Seja bem-vinda, viu, Mariana? A Mariana está perguntando aqui para o doutor. Eu ouvi dizer que tinha uma lei é, que dizia que nós não poderíamos ficar mais de um minuto aguardando ser atendidos pela, pelas empresas de telefonia. Essa lei caducou? Obrigada, Mariana, pela sua participação. É, esclarecendo uma coisa, viu como que o, o pensamento da população é diferente. É, lei não caduca. É, mas aqui no Brasil tem a lei que pega e a lei que não pega. Não é? Ah, pega e não pega, sabe por quê? Por causa da fiscalização dela. Tá? É, isso daí é critério, às vezes, do próprio legislador ao criar essa lei. Né? O legislador são aqueles deputados federais, estaduais, vereadores, aqueles que nós votamos de dois em dois anos nas eleições. Né? Sim. Então, o papel do político, principalmente, é, é de fazer essas leis que regulam a nossa vida em sociedade. Então, veja a importância. Do voto das pessoas. Pois né? é, então são eles que criam as leis, né? Que vão regulamentar tudo isso. A vida social. é importante nós sabermos escolher muito bem em quem nós vamos votar, justamente para que nós saibamos que essa pessoa vai criar lei, vai tentar criar leis lá no parlamento, isso. justamente é, defendendo os nossos direitos. Exatamente. Não é? Mas isso que é importante entender o papel. A lei ela não caduca talvez ela, tá, ela não tenha sido bem empregada ou bem fiscalizada, ou seja, ela está mal cumprida. Se você acha que o atendimento está ruim no telefone, reclame na Anatel, coloque isso. Você deu um exemplo que a empresa não resolveu e a Anatel acabou resolvendo? Sim. Reclame. Se o seu prejuízo for muito grande, procure o Poder Judiciário, o Juizado Especial. Procure desta forma. As empresas elas começam a sentir no bolso. Por isso que nós demos o exemplo da Oi aqui é agora há pouco. Quando começa a mexer na estrutura financeira das empresas, eles vão falar: ou nós paramos por aqui, vamos procurar um outro modelo de atendimento, ou nós vendemos a empresa, ou vamos mudar de atividade. Alguma coisa acontece. Né? E uma outra coisa é, também vale para os bancos. A lei dos 15 minutos dos bancos. Pois é, essa lei continua? Continua também. Então, eventualmente, não foi atendido a, a, a tempo no banco, saia, reclame no, não, no Banco Central do Brasil, depois reclame na Prefeitura, que é para se tomar as providências. Sabe o que acontece, Rogério? Nós temos uma série de leis garantidoras. Nós usamos muito mal. Mas o doutor acha que o problema está nas pessoas que reclamam entre si, mas não buscam os órgãos adequados para fazer a reclamação? Porque dá trabalho. É, voltamos naquilo que o doutor começou lá no começo, falou lá no começo do programa. O trabalho que dá você pegar um telefone, reclamar, ou ir até uma empresa, a, a, até um órgão regulador para fazer a reclamação. Seria essa a questão? Isso. As pessoas preferem reclamar entre si. Entre si. Quer fazer um teste? Hum. No bairro onde você mora, espere o dia em que acabar a energia elétrica. E comente com as pessoas próximas. Se, se a maioria não, pede, não liga lá para saber que horas vai voltar a energia. Por quê? Porque dá trabalho. E além disso, achando que o outro vai ligar. <laughs> é verdade. É verdade. Não é isso? Sim. Eles não têm nem como mensurar qual é a área... Da, da, da falta de energia, porque aí fica um problema pontual e de repente pode mandar a empresa de eletricidade um funcionário para olhar o meu poste de luz. Só que o problema é de um bairro, uma quadra, né? Então não é um, um telefonema pontual. As pessoas devem ligar para eles entenderem como é que você faz um bom atendimento, como que é, qual vai ser o prazo, qual é uhum. o retorno. E com aquela quantidade de informação se gera um protocolo de atendimento. Porque, uh, por causa desse número de pessoas, é que tende a ser mais rápido o atendimento. Não é o contrário. Ah, quer dizer, quanto mais reclamações houver, mais rápido é o atendimento. É mais rápido o atendimento, porque eles têm que seguir protocolos de atendimento da ANEL. Entendi. Que é a Agência Nacional de Energia Elétrica. É, isso, é, isso tem a ver com essa próxima pergunta, que está aqui da Joana. Ela está falando do Rio Grande do Sul. Seja bem-vinda, viu, Joana? Ela está dizendo exatamente isso. A luz da casa dela pisca é, várias vezes e ela reclamou na empresa de eletricidade lá da cidade dela. Ela está dizendo aqui. E o que, que aconteceu? É, disseram para ela que nunca havia tido nenhuma reclamação. Quer dizer com certeza a luz não piscava só na casa dela deveria piscar no bairro inteiro ou numa determinada região e ela vem e diz né, nunca ninguém reclamou só eu eu sou a primeira pessoa a reclamar Quer dizer e é um problema que já estava acontecendo antigo. há muito tempo é um problema antigo então veja Obrigada. como que esse comportamento egoísta vamos chamar assim é né? individualista Sim. eu não vou fazer nada porque alguém fará para mim exatamente né? E, e é um problema que estava tendo no bairro inteiro. Exato. E, e aí o que acontece? Quando queima um aparelho por causa da variação de tensão, não, porque ninguém faz nada, porque eu não sei o que, que faz essa empresa de energia, é uma droga, chora, reclama e vai continuar reclamando. Porque nem na empresa, para pedir uma, uma perícia para saber se foi de fato o erro da corrente, porque o produto queimou, a pessoa não vai ligar ela vai ficar reclamando então eu estou fazendo esse comentário das reclamações que tem a ver com o aspecto psicológico sim sim né tem a ver porque o que nós assim grande parte das pessoas que chega para o consultório né elas vêm justamente reclamando né? e assim quando é que elas chegam no consultório quando elas não aguentam mais reclamar então, elas passam por um período de reclamação, reclamação, reclama para a mãe, para o pai, para a tia, para a avó, para o vizinho. E aí chega uma hora que ninguém mais quer ouvir as reclamações. Ah, vai conversar com o psicólogo. Né? E, ah, tá. Aí. Vai aí, conversar com o psicólogo. Terceirizou é o problema. Exatamente. E a pessoa vem muitas vezes, né, e isso eu observo no consultório. Tem muita gente que vem, no, vem ao consultório para reclamar. Ela não vem em busca da solução, uhum. ela vem para reclamar, para ficar, digamos, repetindo um padrão de comportamento que eu observo que é um padrão típico aqui do Brasil. O brasileiro é assim, o brasileiro reclama demais, mas ele nunca toma uma atitude. Né? Então, assim, é muito mais comum você ver as pessoas falando mal de tudo e de todos, mas na hora de agir, como o doutor bem disse, as pessoas não fazem absolutamente nada. Né? E aí elas se estressam. Muitas vezes, por exemplo, vamos pegar o exemplo da, da, da energia elétrica. Você precisa fazer uso da energia elétrica, a energia elétrica acaba, né? de repente ninguém liga para saber quando é que vai voltar, mas fica todo mundo, aí reúne todo mundo na rua, é e, bem né? isso, e começa bem a falar, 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 e, e todo mundo se rebela e de repente vai lá e destrói o poste e bota fogo no ônibus e não ah, sei o quê. Né? E, na verdade, ninguém vai diretamente para a empresa reclamar. Essa é a questão então isso acaba gerando uma série de outros conflitos, uma série de outros problemas quando na verdade as pessoas poderiam viver muito mais em paz se elas fossem realmente buscar os seus direitos e reclamarem com quem de direito não é, é? exato porque existe uma coisa também eu não sei se isso é muito percebido todo mundo confunde a reivindicação com baderna com a algazarra e protesto Ok? Os protestos são válidos. Eu não vou ficar aqui discutindo se a causa é boa ou ruim. Se Desde que a pessoa se sinta incomodada, os protestos são válidos, desde que respeite também os direitos próximo, né? do, do, do outro e o próximo. Sim. Mas aproveita, manda um e-mail, vá até, no caso, ou quando se tem da Sabesp ou da Eletropaulo aqui em São Paulo, que tem nos outros estados as suas respectivas empresas. Reclamar de fato gera um protocolo, comprove que a pessoa esteve lá, uhum. que isso é que vai fazer com que a empresa tenha documentação exata. Sim. Até fazendo um comentário em um paralelo, tem gente que reclama da falta de segurança pública. Todo mundo sabe que naquela rua tem assalto, ninguém comunica com a polícia. Pois é, a polícia não sabe, né? Como é que ela vai tomar alguma atitude? Se ela não tem nem ideia. De que Mas ela deveria saber como? Não. Como? Eles são adivinhos? É, tem que andar com uma bola de cristal dentro do carro policial. Então, a, as coisas são feitas conforme a população se manifesta uhum. através da internet, através do telefone, indo pessoalmente nessas é, praças de atendimento. Não tem como as empresas, nem o poder público, saberem qual é a verdadeira necessidade. Dos consumidores. Né? Então, quando a gente fala dessa relação do consumidor, ela passa do ponto de vista legal, segundo a minha análise, ela vai até para o comportamental, que é onde que, uh, o, o programa ele tenta trabalhar. Porque tem uma série de comportamentos, que eu acredito, que impede o exercício da cidadania plena. Sim, sim, e esse comportamento está relacionado ao fato de... Não quero perder tempo, mas às vezes você passa um dia inteiro sem fazer absolutamente nada de proveitoso na sua vida, que você poderia utilizar para ir lá reclamar o seu direito e, quem sabe, ter o retorno da, da sua reclamação. É, então, é, está na hora de você repensar as suas atitudes, os seus conceitos e começar a agir. Para que as coisas funcionem, né? Porque o que eu vejo muita gente reclamando, né? que o país não vai para frente, que essa coisa está toda estagnada, mas o que você tem feito para melhorar né? no seu entorno, para que você possa realmente resolver os seus problemas? Né? Esse é o programa Ajuda Emocional. Hoje nós estamos numa edição extra conversando aqui com o Dr. Anderson Cruz, falando um pouco sobre os transtornos do consumidor e todas essas dificuldades, né, que o consumidor tem no dia a dia. E, e inclusive eu estava aqui aguardando uma mensagem de você aí que está assistindo falando exatamente sobre isso, né? Muitas pessoas criam problemas emocionais até por conta de, de um mau atendimento, de um mau, um mau prestador de serviço, e podem até entrar numa síndrome do pânico, uma depressão, enfim, isso pode colaborar para ser a gota d'água de um problema maior na vida da pessoa. Quer dizer, o estresse, muitas vezes, ele pode acompanhar as pessoas, ele poderia ser evitado se a empresa e o, o relacionamento da empresa com o consumidor fosse diferente, não é, doutor? Não, é verdade. E, e isso daí poderia ser evitado. Agora, tem uma contradição do comportamento, né? Então, quando se fala para ir uh, reclamar sobre a, a, o mau serviço, a fila é grande. Mas, de repente, quando tem um lançamento de um filme no cinema, pois é. a fila é enorme e ninguém se incomoda. Né? É exatamente isso. Ou seja... É Está na hora de você repensar os seus conceitos para que você tenha paz e tranquilidade e possa ter uma vida plena e feliz. né? Exatamente. Infelizmente, doutor, o nosso programa está no final. Muito bom ter você aqui. Tem várias outras perguntas que chegaram. O doutor Anderson vai responder cada uma delas para quem deixou o um e-mail aqui, né? E, é, eu gostaria muito de agradecer a sua presença e convidá-lo para vir outras vezes para a gente conversar sobre outros assuntos. você tem algum tema de interesse, entre em contato. Né? Você pode entrar em contato comigo através do meu site, que é o www.ajudaemocional.com. Não tem BR. Lá você tem todas as informações sobre esse programa, você tem informações sobre o meu trabalho, sobre os meus dois livros, né? O, Amor versus Dor e Dirija a Sua Vida Sem Medo. São dois livros que estão aí à venda exclusivamente na internet, através do meu site. Então, se você tiver interesse em adquiri-los, é só entrar em contato. O site é ajudaemocional.com. E esse é o programa Ajuda Emocional, sempre trazendo informações e apontando caminhos para que você possa resolver o seu problema. Gostaria de ouvir as considerações finais do Dr. Anderson Cruz. Muito obrigada pela sua presença e volte sempre, porque é sempre muito esclarecedor. É, deixar a mensagem para quem nos acompanha. É, o seu direito melhora quando você começa a agir. E na dúvida, sempre procurem um advogado. E se você não puder resolver, procure pelo menos usar o bom senso para melhorar a sua situação e seu relacionamento, seja com o poder público, seja com as empresas. Então, obrigado, Olga, fico muito contente de vir aqui. Eu que agradeço. Pode chamar mais vezes que eu apareço, venho com satisfação. É muito bom ter a sua presença aqui. Eu agradeço a presença de todos vocês. E gente, não agu aguardem em breve o próximo programa Ajuda Emocional toda primeira segunda-feira do mês às 15 horas ao vivo. Tem alguma sugestão de tema? Escreve lá no meu site tem um formulário. Vai lá, dá a sua opinião, dá a sua sugestão porque esse programa é feito por você e para você. Um grande abraço para todos vocês. Muito obrigada mais uma o vez, é. Dr. Anderson Cruz e até o próximo programa pessoal. Tchau, tchau.